Estamos de volta com mais um sensacional rolê de Chrono Trigger. O que acontece agora? Eu tenho que ir em direção à Cúpula Proto. O que é a Cúpula Proto? A gente veio aqui há muito tempo atrás, logo no início do jogo. É a segunda época que a gente veio na vida. Só que a gente entra pelo final dela. O que acontece? Eu tô num momento que eu acabei de energizar o colar da Nádia, né, da Marley, e eu tenho que abrir algumas paradas por aqui para conseguir passar. Eu tenho que correr com ele, que é o jeito mais rápido, né? Se eu vim aqui mais rápido que eu andar tudo, né? Perdi. Ah, eu só atravesso se eu ganhar. Entendi. Aí, ganhei. Uau, que emocionante. Ok, nessa eu nem esforcei pra ganhar, eu só sinceramente acelerei o jogo pra poder passar mais rápido o tempo. Antes de ir aqui no outro lugar lá onde eu tenho que ir, eu vou fazer uma coisa primeiro. Se eu não fizer agora, vai demorar mais ainda pra fazer depois, então eu acho que é uma boa hora pra fazer. Primeiro é mostrar pra esses escrotos quem é que manda aqui agora, que eu tô muito mais forte desde a última vez que eu vim. E talvez pra eles não tenha passado tanto tempo assim, né? Não sei como funciona tão bem assim a questão de viagem no tempo em Chrono Trigger. Eu não achei que isso fosse acontecer, mas tudo bem. Vou usar o Google Reload, não quero todo mundo, sem dúvida. Então, eu acho que eu acabei aprendendo Fire 2, um lugar um pouco inesperado, né? Não achei que eu fosse ganhar XP o suficiente para ganhar nem level, nem TP por aqui, mas aprendi a habilidade, vou mostrar ela nesse momento, coitada. Eita. Eu acho que eu até agora não coloquei equipamento decente na luta, eu acho que eu tenho que ver isso, né? Eu não devo continuar com nada na real, eu vou trocar. Quem que eu vou entrar no palácio? Então, essa foi a habilidade de Fire 2, uma habilidade muito bonita, muito maneira, tão boa que deixou o ataque do Planet sem som, ao menos sem o lado direito, que eu só tô com um fone direito conectado. Tá. Ah não, é pra cá não, tô doido. Ok, primeira coisa que eu vou fazer é ativar nessa porta aqui. Aí, sutiã sedutor, mega éter, carteira do operário. Essa carteira do operário transforma todo. O que mesmo que transforma? Ah, sim, transforma toda a XP em ouro. Em gold, no caso, moeda, sei lá. Tem mais uma parada aqui nesse canto, eu vou aproveitar e usar o Eternon para poder recuperar meu HP e mana. Mas todo mundo continua com fome. Ai, ninguém dá nem bola, tipo. Opa, cura de magia. Brinco dourado e mega éter. Brinco dourado, eu acho que ele corta o uso de mana nos golpes em acho que 50% ou 75%, algo assim do tipo. Eu acho que é esse item. Aí, ela tá até com um negócio de... Eu vou decidir primeiro com quem vai ser o próximo grupo. Quem vai ser o próximo grupo? Eu acho que eu vou usar o Robo. Não, eu vou usar a Marley. Isso. Eles dois? Dois Healers juntos?
Não, acho que nessa parte eu vou ter que usar a luva de qualquer jeito, né? Tá, vou deixar esse grupo aqui, então. O grupo dos iniciais. O que acontece? Eu preciso usar esse teletransporte aqui para poder salvar ele. Você vê que ele não era uma opção antes, mas agora eu tenho ele liberado. Porque a última vez eu não tinha conseguido dar tudo certo. Então agora eu vou voltar para aquela área lá do centro do futuro, que lá tem duas coisas muito importantes. Bem, agora sim estamos onde eu deveria estar. Primeiro eu vou nessa cúpula, sabe aquela areazinha que eu descobri o que aconteceu com o mundo, né? O que aconteceu com quando Lavos veio e destruiu tudo. Então eu tenho que ir nessa área, porque vai ter uma coisa importantíssima. É pra cá que eu tenho que ir? Eu acho que é. Pô, fiquei agarrado ali. Não me mover pra cima dos ratos. Ah, não, não é que não. É realmente indo pra direita. Putz. É, acabou que esses ratos morrem rápido, né? Quem diria? Mas vou negar, não, que é meio chato vir pra esses lugares assim, não conheci antes. Mas tranquilo. Se eu não me engano, eu fiz um favor pro meu eu do futuro. Não do futuro que tava ali, mas. Enfim. Eu acho que eu abri o caminho. Abri sim. É, tinha um outro caminho pra passar, que eu acho que seria mais fácil. Opa! Aí. Pula da força. Pão luminoso, elixir, vela precisão e argola dourada. É, agora sim estão finalizados os itens que eu ia conseguir por aqui. Uma vantagem da batalha aqui é porque eu vou aprender algumas habilidades com a Mario na luta. Uma só no caso, né? Não? Já tinha aprendido antes? Ah, é, eu lutei antes com. Deprimente e pro esgoto, que surpreendentemente o esgoto é um lugar mais alto astral, sabe? Mais galera. Ela é tudo bem, tão galera. Direto pro esgoto. Só que também vai ser mais um lugar onde eu tenho. Ah, não tenho ali não, mas. Eu vou ter um caminho menor do que eu teria. Bem menor, né? Que eu. Ué, eu não posso passar por aqui. Opa. Ó, sim. Esse problema é muito gostoso. É, se eu fosse ter que fazer essa parte nesse momento do jogo, eu ia ficar um pouco aborrecido. Ia ser bem chato. Ok, chegamos onde eu tinha que estar. Construtor estranho. Por favor, não perturbe minha soneca. Ah, dorme aí então, tá. E gente começa a encandecer. Você, o que abriu a porta. Eu sou Beltazar, o Guru da Razão. E outrora, no reino de Zel, eu fui lançado nessa era por um grande desastre que aconteceu em nossa terra. Para minha surpresa, aprendi que a criatura Lavos não foi um produto de nossa era,
Longe disso. Parece que o ser caiu no céu em uma era passada, cavando profundamente até o centro do planeta. Lá, ele começou a se alimentar de sua energia, ficando cada vez mais forte. A forma de Lavos foi revelada brevemente, quando ele foi invocado por um poderoso feiticeiro de nome Magus, no ano de 600. No ano de 1999, Lavos emergiu para dominar a superfície. Agora, ele tomou o lugar que denominei de o Pico da Morte como seu trono, ou ninho, que é o que parece. Suas ovas agora fluem do topo da montanha como uma avalanche da morte. Lavos é um parasita de proporções gigantescas, cujo hospedeiro é o próprio planeta. Ó. Preso aqui, eu não me esforço para continuar o meu estudo e observação de Lavos, mas acredito que o fim se aproxima. Manter a sanidade é um esforço por si só. Numa era tal como essa, um esforço que tem o poder ser fútil. Então, antes que minha mente se perca para sempre, decidi deixar esses registros de meu conhecimento, junto com a minha maior invenção. Muito já fiz para voltar para casa, e eu labutei infinitamente em busca de um caminho, mas ao mesmo tempo em que me aproximei da conclusão de minha pesquisa, também fiquei mais perto do fim dos meus dias. Eu cresci velho e frágil, e então deixo isso em suas mãos, você que abriu o caminho. Apanhe as rédeas do tempo e deixe todas as pessoas do passado e futuro desse planeta juntarem-se como um só. Você tem uma pequena chance de sucesso, mas até uma pequena chance é ainda assim uma chance. Você que abriu a porta. O destino do mundo está em suas mãos. Agora, abra o portal final e reivindique o que te espera. Meu último e maior trabalho. As Asas do Tempo. Caraca, hein? Digno de Paulo Coelho. Ok, vamos ver qual é dessas asas do tempo, que não tem asas, né? Convenhamos. Essa deve ser uma invenção de Baltazar. Uau, isso é impressionante. Qual, onde você acha que é a frente? A frente é a frente, né? Acho que o ângulo que eles estão vendo deve mudar bastante a perspectiva das coisas, né? Porque pra gente poderia ser um tapete até. Te assustei, não? Sou eu, Baltazar. Copiei minha memória nessa coisa. O que você acha? Precioso, não é? De qualquer forma, há uma coisa que preciso explicar. Isso é, como transcender o tempo. Aperte o botão Y para mostrar o indicador temporal. Depois use os botões L e R para selecionar uma era. Ah, sim. Caiu a soneca. Fala, doido. Antes de irem, por que não dão um nome para a minha máquina do tempo? Eu vou manter o nome Epoch, porque nem pode Jarvis, mesmo assim eu acho que eu já fiz alguma piada com Jarvis na vez que eu zerei com Super Nintendo, então deixa quieto. Pois bem, todos a bordo, vamos que vamos. Tá, eu vou. Primeiramente, eu vou pra 600 fazer algumas coisinhas interessantes. Opa, cutscenezinha. Todos bem, né? Uau! Ah, é próprio capaz disso? Claro! E muito mais! Bem, então, o meu motivo de ter vindo pra cá é o que acontece primeiro pra mostrar que agora eu
posso viajar no tempo mais tranquilamente sem ter que ir sempre lá no. Esqueci o nome dele. Qual o nome daquele cara? Lá no fim dos tempos, né? Tá, então, eu venho aqui, eu não vou abri-lo. Esse aqui também não. Eu não sei se nos outros lugares também tem alguma coisa. Mas eu vou dar uma conferida, né? Porque é normal ter algumas casas dessa aqui, algum baú desses que tem 50 bilhões de anos, sei lá. É, aqui em Porre não tem mais nada. Ah, aqui tem uma coisa, né, na real. Que ele eu acho que eu tenho que. Isso que você está escondendo é um brometo da Naga? Falei, tá, vamos trocar sim. Então é isso. Tem que falar com ele, chegar perto daquela parada. E ó, consegui uma pílula da magia. Então, esse brometo de Naga eu consegui. Tipo, aqui, lá numa. Na primeira sala que você vira, não, na segunda sala que você vai, tem uma sala à esquerda que você luta contra uns bichos, aí você ganha isso aqui numa gaveta. Aí você pode trocar por uma Magic Pill. E é bom que é bem no início do jogo, então mesmo se você tiver um New Game mais, você pode usufruir disso, né? Opa, aqui tem mais alguma coisa. Não vou abrir novamente. Ah, e também dentro dessa caverna aqui tem alguma coisa, né? Só que eu, aqui eu vou ter que só pegar mesmo, porque ele não vai virar nada pro futuro não. Aí, anel mágico. Ok, vamos saindo daqui. E agora em direção ao presente. A segunda viagem acaba sendo mais tranquila, né? E eu já tô com a minha rota traçada na mente. Então, só que eu não lembro muito bem onde são os lugares que eu tinha que vir aqui antes, né? Ah não, pô, é nessa casa aqui mesmo que eu tinha ido e tinha achado alguma coisa, só que provavelmente eles devem ter botado pro andar de cima, isso aí. Aí, o colete branco virou um peitilho branco. E o colete negro virou peitilho negro. E consegui um abrigo de sobra ainda, né? Que delícia. Não tem mais Dorin no Village, né? Eu tinha até esquecido que não é algo que existe mais aqui. Na real, eu nem lembrava muito sobre. E acho que aqui vai ter mais coisa de. Que aqui basicamente é uma área de tutorial pra te ensinar sobre o jogo, né? Então, não é na residência. Pousada? Eu acho que na pousada sim. Thank you.
peitinho da Lua. Aí outra coisa também que eu posso vir aqui, se eu não me engano, se eu trocar ideia com o pai da Luca, ele vai dar algo pra ela. Opa, mais coisa. Vamos ver como é que isso vai sair nela, né? Ah, isso aqui é muito bom. Ah, tô vendo equipamento. Aí agora só pra finalizar aqui, se eu vier por essa área, eu consigo sair lá no. Qual o nome do, né? Ah, enfim, essa caverna aqui, que é a caverna do Ekran, né? E não lembro se é pra frente ou se é pra trás que eu consigo achar o. Eu vou rodar e tentar achar a caixinha. Eu acho que é pra frente mesmo. No caso, uma caixa que eu. Tá selada, né? E eu posso deselar ela. É aqui mesmo. Achei. Anel barreira. Hã? Tem mais alguma coisa aqui? Mas que diabos? Um anel da velocidade. Será que eu. Anel da velocidade. Será que ele dá mais 3? Dá mais 3. Opa, agora a Luca vai voar. É, pronto, chegamos aqui no fim da caverna Ekran. E o que acontece é, você não precisa sempre ir para onde a sua nave está, né, a Epoch, porque se você voltar por algum teletransporte e você ir para uma área específica ali no fim dos tempos, você já vai conseguir ir direto para ela tranquilamente. E o Vero quer falar comigo, mas eu vou falar com ele no próximo episódio só, tá? Só vou mostrar aqui que eu venho para cá. Ah não, acho que eu tenho que falar com ele exatamente sobre isso primeiro. Então até o próximo episódio. É nóis! Nice.